que o Rui Pedro. Então gosta muito de música e gosto muito da Luciana Abreu. Por isso, olha só e ouve bem o que ela preparou para ti. Estás preparado? Luciana Abreu! Song here in my heart, a melody as sad, but I can't complete. Listen to the sound from deep within. It's only beginning to find relief. Oh, I'm screaming out. And my dreams will be heard. They will not be pushed aside onwards into your own. All 'cause you won't listen. Listen. I am alone in a crossroad. I'm not alone in my own home. And I turn to try, but you're a common mind. And you should have known. Now I'm done believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than what you made of me. I followed the voice you gave to me. But now I've got to find my own. I don't know when I'm alone, but I'll be moving on. If you don't, if you won't. Now I've got to find my own, my own. Bravo! Bravo! Obrigada! És linda, Luciana! Cabeixinho, cabeixinha! És maravilhosa! Minha querida mãe! Rui! É um gosto, é um prazer, minha querida. Obrigada. Canta bem a Luciana, não? Canta. Gostaste das surpresas? Eu gostei. Olha, Rui, muito obrigado, Paula. Obrigada, muito obrigado. Eu que agradeço. Agradeço. Esperamos... muito, mesmo muito, do fundo do coração. Esperamos...